Olá, tudo bem? No vídeo de hoje nós vamos falar qual é a melhor ração extrusada. Mas antes da gente começar, já se inscreve aí no canal, dá aquele like, ativa o sininho para você poder receber as próximas notificações, tá bom? Eu faço parte de páginas assim do Facebook, grupos. E de vez em quando, bom, nem é tão assim de vez em quando, né? Várias vezes eu vejo as pessoas perguntando qual é a melhor extrusada. Qual é a melhor extrusada? E o que acontece? Aí começa a discussão dos comentários. Por que a melhor extrusada é essa? Não, não é, porque minha calopsita não come, minha calopsita come essa. Então, o que acontece? Qual seria o Blue tá no celular? Né, Blue? Aparece na câmera, Blue. Gosta do celular. Mas não fica com o rabinho aí, né, filho? O que acontece? Qual seria a melhor estrusada? Que a gente quer dar, a gente que gosta de ave, quer dar a melhor alimentação para ave, né? Aí a gente vai no pet shop ou vai na casa de ração e se depara com aquele monte de marca, aquele monte de coisa, quantidade diferente, e 1 quilo, 700 gramas, 300 gramas, colorida e natural. Qual é a melhor para dar? A gente se depara muito com a nutrópica, com a Megazoom, Calcom, tem a do Reino das Aves, tem Biotron, tem da. Eu não sei se é a Vitrim tem, mas é. Tira o rabinho daí, lindo! E tem muitas, muitas, muitas marcas. Qual é a melhor? Eu espero que vocês não fiquem chocados com a resposta que eu vou dar. Mas a melhor extrusada é aquela extrusada que a sua ave come. É só isso. A melhor extrusada, por incrível que pareça, é aquela que a sua ave come. O porquê? Não adianta você comprar, por exemplo, só citando exemplo, uma nutrópica. Você levar para sua casa, a sua ave olhar para a nutrópica e não gostar da nutrópica. Ou você levar uma Megazoom, chegar na sua casa, ela não gostar da Megazoom. Você pode pagar, por exemplo, R$ 1.000 no quilo da extrusada e te falarem que é a melhor extrusada da face da terra. E chegar na sua casa, a sua calopsita não gostar. Não vai adiantar. É a mesma coisa que pensa aí numa comida que você detesta, que você não pode imaginar comer, que você passa mal. E vem uma pessoa e fala: vai. É uma comida assim que é maravilhosa, come, que é boa, faz bem. Só que você não gosta, você não vai querer comer. É a mesma coisa a ave. Então, assim, tem calopsitas que gostam de uma certa ração que a sua calopsita possa não gostar. Entendeu? Como saber qual ração que a sua calopsita gosta? Se você quer dar realmente uma misturada para ela, para ter uma complementação a mais na alimentação dela. Blue. Para ter uma complementação a mais na alimentação dela. Compra de pouquinho. Compra de pouquinho, põe na sua gaiola e vê se ela come. Aqui no caso, eu tenho calopsita que come nutrópica. Um exemplo, tá? Eu não compro assim, específica para cada ave. Mas quando eu tinha como pet, eu tinha três calopsitas. Uma gostava da nutrópica, a outra gostava da. Vamos colocar Biotron. E a outra gostava daquela raçãozinha de 1,99 que vendia avulso em pacotinho sanado. Entendeu? Então não tem como você obrigar uma ave a gostar de uma coisa assim, que você quer que ela come, mas ela não gosta. Então não adianta. Tente respeitar a vontade da sua ave. Isso é muito importante, porque se você força ela a fazer uma coisa que ela não gosta, o que pode acontecer? Ela fica estressada, as penas começam a cair. As penas começam a cair, ela fica estranha, ela fica moada. Então não force ela a comer uma coisa que ela não gosta, certo? Falando em comer, quem é que tá mexendo o biquinho aí e não para, hein?
Tá gostoso aí? Tá gostoso? Essa aí nasceu em casa. Então é isso. Procura conhecer o que sua ave gosta, o que sua ave não gosta. E tenta respeitar isso nela. Não tenta forçar ela a comer uma coisa que ela não quer, entendeu? Então é meio complicado a gente pegar e sentar aqui e falar tal estrusada é a melhor. Porque às vezes é melhor, porque a nossa ave come, mas pode não ser melhor para a sua, porque ela não quer, ela não vai gostar. Então tenta procurar, compra de pouco, porque não adianta você comprar uma ração de 1 quilo, porque vai compensar comprar de 1 quilo, comprar de 300 gramas, se você chegar lá ela só comer um grãozinho e não gostar do resto. Então tenta comprar e em poucas quantidades, porque daí você vai oferecendo e vê qual que ela gosta. A que ela gostar, você começa a deixar na gaiola dela. E outra coisa muito importante, quando você for comprar, tenta comprar aquelas que vem fechada. Por exemplo, tem muita gente, muito pet, que vende a granel. Blue, sai da frente da câmera. Vem cá. Tem muita gente que vende a granel. O problema dessas a granel é que em pet shop pode acontecer de passar rato em cima e fazer xixi, cair alguma coisa na ração. E você comprar essa ração e levar para sua casa. O que acontece? Você pode matar a sua ave. Não que vá acontecer, mas tem essa possibilidade. Então, quando você for comprar, compra as que vem em saquinho fechado. Tem muito pet que compra, por exemplo, saco de 5 quilos e separa em 100 gramas, separa em 200 gramas, mas eles passam, põe num saquinho e passa aquele negocinho quente pra vedar, sabe? Tenta comprar dessas ou as que vem em caixinha mesmo, já lacrada. Evite o que você conseguir comprar as granel, tá? Eu não recomendo, essas eu não recomendo mesmo, pela saúde e bem-estar da sua ave, ok? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever aí no canal, tá? E até a próxima!